Então fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que a gente tá gravando em live, mano, na live especial aí. O pessoal vai mandar salve agora no chat, quem quiser aparecer, ó. O Muri, a Cláudia, salve salve o PH, quem mais se tá ali, o LGGJ... O Rede ISGGM de televisão. Caraca, mano, todo mundo ali. Enfim, salve pra todo mundo que tá on. E a gente tá fazendo mais um Nerd React aqui, dessa vez ao vivaço, né? Vai sair gravado, mas a gente tá gravando ao vivaço. Enfim, galera, então não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, que é muito importante, e ativar a notificação, mano, pra não ficar por fora dessas lives loucas que eu tô fazendo graças ao Note, né? Enfim, então a gente tá aqui com TK... Rap, né? É o rap do Então Queime 2, que é do Rengoku, Sanji, Chamas e outros, né? Então vamos ver lá, mano. Sanji com Jabble Jumble. Vamos ver, né? Vou botar aqui, ó, pra tela de reactzeira. Já vamos alterar aqui, ó, bonitamente. Legal que eu deixo pra mudar a tela depois, né, mano? Vamos ver aqui. E eu boto até o negócio errado. Com uma mega... Susto, mano. O cara começou a falar que era um iPhone completo. Isso é bom de gravar em live, né, mano? Ó, dá pausa. Volume no máximo. Ajustando a tela. Transformação. Ajustar a tela. Só vem comigo, então, gente. Não esquece. Deixa o teu like. Só vamos curtir esse som maravilhoso. Bora lá. Lembrando que o link, primeiro link na descrição vai ser o vídeo do TK, beleza? Mano, Sidney. Príncipe do reino de Germa. Dá só pra circular de minha perna. Pega fogo e eu te queimei um instante. Fiz fogo e sangue. Tá toda a perna brilhante. 360 que motia por eterno. Eu vou tocar incinerar. Até que vire pó. Se fogo de consciência, lá seu mestre de Jericó. O ambiente fica quente. Caraca, mano. Como último recurso, a esposa nuclear. O Scorpion. Get over here. Comentem aí, galera, qual o rap que vocês querem que eu faça. Saindo da pokebola, ensinaram com meu fogão. Se me colocar na liga, garanto não tem empate. Ele já não vai ter chance contra o Mega Charizard. Então queime, eu quero ver você queimar. Caraca, até o Mega Charizard apareceu, galera. Eu vou queimar, incinerar, por verdade você clama. Queime, com a potência da sua chama. Então queime, eu quero ver você queimar. Na chama tenebrosa, te faz força nuclear. Salve, salve, Gabi. Mano, o cara meteu o super choque ainda. Caraca, mano. Caraca, mano. Ô, na moral, vocês curtiram? Ô, fala a verdade, mano. Vocês curtiram?
Cara, eu achei sensacional. Vou dar assim a minha nota. Então, Kame, eu gostei que ele junta vários nesses. Então, Kame, Eu Sou Cruel, então, Eletrifique. Cara, ele consegue juntar vários personagens que a gente nem lembra. Às vezes, nem o principal, tá ligado? É algum personagem que passou ou marcou, mas marcou mais ou menos. O cara consegue reviver ele na música e fica foda bagarai, família. Então, mano, o TK é simplesmente incrível. Então, essa é a minha nota pra essa coisa dele aí. O beatzinho do Sidney, a pizzaria tá on fire, né, mano? Inclusive, a gente vai reagir, o próximo agora vai ser a nova música do 7 Minutos, que é o Gabriel Rodrigues, Lucas RT, MH Rap e Quali, né? Lucas Quali com On Fire, né? Vamos fazer depois dessa aqui, não esquece, né? Esse videozinho, lembrando, tá sendo gravado na live especial de 24 horas. Então, comenta aqui, mano, e ativa a notificação pra não perder as próximas, né? Aqui vocês pedem, eu faço. Então, é isso aí, deixa teu like. Valeu, falou e fui!